Depois da homilia, daí você volta ele aqui. Caríssimos irmãos e irmãs, está calor, mas o Padre pede que você tenha paciência. Hoje é um dia especial. Nós vamos fazer hoje uma meditação. O texto chama Onde Mora o Amor. Se você perder o começo, o fio da meada, perde o texto inteiro. Então tenha paciência. A poeira de Belém subia das ruas como um incenso invertido. Não perfume que ascende aos céus, mas cinza que cegava meus olhos enquanto eu caminhava curvado sobre a terra. Era tempo de recenseamento e as multidões enchiam cada canto da pequena cidade com sua prece. Seu barulho, sua indiferença mútua. Corpos esbarravam em meu corpo sem pedir desculpas. Vozes vendiam e compravam sem se ouvirem realmente. E eu ali parado no meio dessa correnteza humana, não jovem, não velho, não rico, não miserável, simplesmente alguém que tinha perdido a capacidade de se mover, porque havia perdido antes disso o porquê mover-se. Os filósofos chamam isso de assédia, mas eu não conhecia o termo. Conhecia apenas a sensação, um vazio tão completo que nem sequer doía mais. Era como estar morto por dentro enquanto o coração ainda insistia em bater. Quantos dias havia que não sentia mais nada? Quantas manhãs acordara sem conseguir lembrar por que merecia acordar? A vida continuava acontecendo ao meu redor. Nascimentos, mortes, comércios, festas, e eu assistia tudo com a mesma indiferença com que se observa a chuva cair sobre pedras. Nada me tocava, nada penetrava aquela crosta invisível que se formara na minha alma. Estava ali parado, deixando a multidão passar ao meu redor, como água que contorna uma pedra, quando ouvi. Eram apenas fragmentos de fala, palavras soltas de uma conversa que passava. Dizem que chegou, nasceu entre nós, o amor está morando entre nós. Pela primeira vez em meses, em anos talvez, eu desejei algo, eu quis algo, eu precisei de algo. Se o amor fosse lá o que isso significasse, se o amor estava morando em algum lugar, então ele tinha endereço, tinha casa, podia ser encontrado. E se podia ser encontrado, então valia a pena sair à procura. Pela primeira vez em tanto tempo, havia uma razão para eu sair do meu marasmo. Olhei ao redor com os olhos que começavam a despertar. Belém, cidade de Davi, cidade de passagem. Em algum lugar nessas ruas estreitas, nessas casas de pedra e barro, nessas alamedas e becos, o amor havia feito morada. Bastava procurar, bastava perguntar, bastava insistir. É aqui, murmurei para mim mesmo, com a primeira centelha de esperança, perigosa, frágil, mas real. Se o amor mora aqui, eu vou encontrar sua casa. Primeira porta. Onde procura um homem sedento? Onde procura quem nunca bebeu e não sabe distinguir água de miragem? Eu não sabia aonde começar minha procura. Sabia apenas que devia começar. E comecei pelo lugar onde ouvia risos. A casa ficava numa rua lateral, meio escondida, mas não o suficiente para ser ignorada. Cortinas vermelhas na janela,
luz amarelada vazando pelas frestas, e aquele som, risadas agudas, música, vozes entrecortadas pelo vinho. Amor, pensei com minha inocência de buscador e principiante. Dizem que aqui se fala de amor. Empurrei a porta, o cheiro me atingiu primeiro. Perfume barato tentando mascarar o suor e odor dos corpos. Vinho azedo sendo derramado. Algo adocicado e enjoativo que não conseguia nomear. Mulheres com roupas que revelavam mais do que escondiam, circulavam entre os homens de olhar vidrado. Alguns riam alto demais, outros choravam baixo demais. Todos, no fim, pareciam estar fugindo de algo, enquanto fingiam procurar alguma coisa. Uma das mulheres se aproximou. Devia ter a minha idade, mas seus olhos pareciam carregar séculos. Sorriu, um sorriso profissional, ensaiado 1000 vezes, que não alcançava os olhos. Procura companhia? Perguntou com voz que tentava ser sedutora, mas soava apenas cansada. Procuro o amor, respondi. E mesmo dizendo, senti o quanto soava aquilo ingênuo naquele lugar. Ouvi dizer que ele mora aqui em Belém. É aqui que mora o amor? O sorriso dela vacilou. Ela soltou uma risada curta e sem alegria. Aqui? Olha ao redor, peregrino. Vê se encontra amor nisso. Fez um gesto abarcando o salão. Aqui só mora o desejo, que morre no momento em que é satisfeito. Aqui habitam corpos procurando outros corpos para esquecer, pelo menos por algumas horas, que eles estão sozinhos. Chamo isso de amor, é verdade, mas amor mesmo? Ela balançou a cabeça. Amor mesmo eu nem sei se existe. E se existe, certamente não mora aqui. Olhei ao redor com mais atenção, vi agora que antes não tinha visto. A solidão multiplicada em cada braço apressado, a melancolia escondida atrás de cada riso forçado. Eram náufragos, agarrando-se uns aos outros, mas todos ainda afundando, juntos, porém sozinhos. Então procure em outro lugar, ela disse, já se afastando para atender um outro cliente. Mas antes de desaparecer completamente na penumbra, virou-se uma vez mais e meio que suplicando: se encontrar o amor verdadeiro, volte e me conte onde ele mora. Saí dali com o coração mais pesado do que quando entrei. A primeira porta se fechara atrás de mim, e atrás dela não estava o que eu procurava, mas ainda havia outras portas. Segunda porta. O som me guiou até a próxima porta. Gargalhadas, o choque de copos, vozes elevadas e canções desafinadas. Era uma taberna, com suas mesas de madeiras gastas e seu chão pegajoso. Hesitei na entrada, mas a lembrança daquela mulher de olhos cansados me empurrava para a frente. Talvez seja aqui, pensei. Afinal, ouvia-se falar tanto de fraternidade entre os bebedores, de amizades forjadas com copos compartilhados, das confissões sinceras que só o vinho pode destravar. Entrei. O calor era sufocante, mistura de corpos apertados e braseiro aceso no canto.
Homens de todas as idades, alguns ainda firmes, outros cambaleantes. Sentei-me num banco vazio ao lado de um homem que segurava um copo, como quem se agarra a uma tábua de salvação. É aqui que mora o amor? Perguntei, quase gritando no seu ouvido por causa do barulho. Ele me olhou com os olhos vermelhos e úmidos e disse: amor? Deu uma risada amarga. Veja, amigo, eu também procurei por anos, no casamento que fracassou, nos filhos que me desprezaram, no trabalho que me sugou até os ossos. Procurei em toda parte. Tomou um gole, mas agora só quero esquecê-lo, porque procurar o amor só me trouxe dor. Aqui, nesse copo, pelo menos encontro esquecimento. Observei ao redor com mais atenção. Vi abraços, sim, mas abraços de homens que mal se equilibravam. Ouvia promessas de amizades eternas, mas sabia, mesmo em minha inexperiência de buscador, que ao amanhecer nenhum lembraria do nome do outro. No canto, uma jovem mulher tentava arrancar o marido embriagado de lá. Ele a empurrava brutalmente. Ela insistia pacientemente. Vi em seus olhos naquele momento algo que se parecia mais do que aquilo que eu procurava. Uma devoção que persistia mesmo diante da rejeição. Um amor que não desistia mesmo quando machucado. Mas era apenas um vislumbre do amor, um relâmpago. Não é aqui, murmurei para mim mesmo. Levantando-me, o homem ao meu lado já não me ouvia. Tinha mergulhado no fundo do seu copo. Saí para a noite agora mais fria. A esperança me mover até ali, começara a dar lugar a algo mais pesado. Era como se cada porta fechada tirasse um pouco da minha força para abrir a próxima. Terceira porta. A razão me levou até a minha próxima porta. Se não era nas paixões baixas que o amor habitava, nem nos consolos da bebida, então talvez estivesse nas alturas, nos lugares onde se dedicam os destinos dos povos, onde os homens trabalhavam supostamente pelo bem comum. O edifício do governo em Belém era grandioso como os palácios de Roma e Jerusalém. Guardas na entrada, escribas correndo de um lado para o outro, com pergaminhos nos braços. Homens de vestes finas, discutindo em corredores com aquele tom sério que o poder e o negócio exigem. Parei um dos oficiais. Por favor, eu disse, estou procurando o amor. Diz que ele mora em Belém. É aqui diante dos poderosos que mora o amor? O homem me olhou como se eu tivesse falado uma língua estrangeira. Então, talvez por pena, ou talvez por um minuto livre, respondeu: veja, cidadão, aqui não tem amor não. Aqui nós governamos, mantemos a ordem, coletamos impostos, aplicamos a lei. Fazemos isso pelo bem do povo, sim, mas amor não é aqui não. Hesitou como se visse algo em mim que o fazia por um instante ser honesto. Passei algum tempo observando. Via pessoas com discursos apaixonados sobre o que era melhor para o povo. Mas percebia nos olhos dos oradores que no fundo buscavam aplausos, reconhecimentos, promoções e mais poder.
Ouvia promessas de justiça, mas testemunhava as decisões que favoreciam os ricos em favor dos pobres, contra os pobres. Um velho administrador, passando por mim, murmurou sem que eu perguntasse: você procura o amor do governo? Você é uma pobre alma. Poder e amor são como água e óleo. Podem estar no mesmo recipiente, mas nunca se misturam de verdade. Saí dali com um novo peso no peito. Mais uma decepção. Quarta porta. Talvez, pensei, caminhando em direção à sinagoga agora. Talvez o amor seja algo que se conhece, não que se sente. Talvez seja verdade, seja sabedoria, seja conhecimento, seja diploma. Talvez eu tenha procurado os lugares errados, porque procurei com o coração, quando devia ter procurado com a minha inteligência. A casa de estudos ainda estava iluminada, mesmo naquela hora. Através da janela via silhuetas curvadas sobre percaminhos, ouvindo o mestre dissertar sobre a lei. Um dos escribas, homem de longas barbas brancas e olhos que pareciam ter lido todas as escrituras, notou minha presença e disse: você busca instrução, meu filho? Não, eu busco o amor, respondi. Dizem que ele mora em Belém. Procurei em muitos lugares e não encontrei. Pensei que talvez ele mora aqui, no lugar da sabedoria. O velho erudito sorriu, um sorriso triste de quem entende mais do que gostaria. Posso te citar 1000 textos sobre o amor. Posso te dizer o que Moisés escreveu, o que Davi cantou, o que Salomão ensinou. Posso debater contigo as 318 vezes que a palavra aparece nas Escrituras Sagradas. Mas tocar o amor é impossível. Experimentá-lo é impossível. Isso, meu filho, nunca fiz e nenhum ser humano fará. Passei a vida estudando mapas do amor, mas nunca ouvi. Sentei-me e ouvi debates eruditos sobre a natureza do amor divino. Outros se achegaram e empilhavam seus argumentos, citações em cima de citações. Era como observar homens discutindo a temperatura da água sem nunca se molharem. Um jovem estudante, mais ousado que os outros, me puxou de lado quando eu já levantava desanimado para ir embora. Escute, há rumores na cidade. Dizem que algo aconteceu. Algo fora dos muros, longe das sinagogas e palácios. Dizem, mas são apenas rumores de pastores talvez embriagados. Que rumores? Eu perguntei. Dizem que viram anjos, que ouviram coros celestiais, que há um sinal. Mas você sabe como são as pessoas simples, sempre vendo milagres onde há apenas coincidências. Saí da sinagoga ainda mais desanimado. Quinta porta. Talvez raciocinei com teimosia de quem ainda não queria aceitar o fracasso. Talvez o amor se encontre nas relações mais simples, mais humanas. Talvez ela se encontre nas trocas, no comércio. O mercado de Belém nunca dormia. Mesmo de noite havia comerciantes preparando suas barracas para o dia seguinte, guardando mercadorias, contando moedas. Talvez esses, cheios de moedas, sabiam o que era o amor e aonde ele morava. É aqui que mora o amor? Perguntei a um mercador
que pesava os grãos. Ele riu, mas com uma risada de quem ouviu algo absurdo. Meu amigo, aqui se compra e vende coisas e pessoas. E para comprar e vender é melhor deixar o amor de lado. O amor faz você dar preço justo quando poderia cobrar o dobro. O amor faz perdoar dívidas quando deveria exigir pagamento. No mercado, o que rege é a balança, não é o amor. Caminhei entre barracas, vi transações, trocas, acordos, justos e injustos, mas também tudo muito frio. Não havia doação, nem mesmo aqueles que passavam fome na frente do mercado. Um vendedor de pães, velho e curvado pelo peso dos anos, me ouviu. Moço, disse com voz cansada, você procura algo que não se vende nem se compra. Por isso é impossível você encontrar aqui. Aqui tudo tem preço, aqui tudo é dinheiro. Ele apontou vagamente para fora da cidade. Às vezes, moço, o que procuramos não está onde tem gente demais. Às vezes está nos lugares simples que ninguém olha. Mas eu não entendi a voz dele como um profeta. A descida à noite escura. A noite tinha avançado, Belém dormia agora, ou fingia dormir. As ruas estavam vazias, só eu caminhava ainda sem rumo, sem esperança. Sentei-me em um muro baixo da periferia da cidade. Meus pés sangravam dentro das sandálias. Não tinha notado quando começara a sentir a dor. Meu corpo tremia de frio, mas nada disso importava comparado agora ao vazio que era ainda maior do que no começo da minha jornada. Talvez aquela voz que ouvi estivesse errada. Talvez eu tenha entendido mal. Talvez o amor não mora em Belém. Talvez não mora em lugar nenhum. E então, mais profundo, mais escuro, mais desesperado, eu disse: talvez o amor nem exista. Essa última frase caiu dentro de mim como uma pedra. Ouvi o eco dela ressoar no canto da minha alma. Se o amor não existia, então o que era aquela faísca que tinha sentido quando vi aquela conversa? Ilusão, auto-engano, projeção? Talvez sussurrei para a noite. Talvez eu deva voltar para aquele vazio de antes e esperar a morte. Pelo menos é um vazio que eu conheço, um vazio familiar. Lágrimas começaram a cair, as primeiras em anos. Chorava não pelo que tinha encontrado, mas pelo que não encontrara. Chorava por falta de esperança, chorava pelas portas fechadas. Se existes, falei para o vazio, para o céu, para quem pudesse ouvir. Se realmente existes, amor, mostra-te. Não sei mais onde procurar. Procurei em toda parte, perguntei a todos, e ninguém te viu, ninguém te abriga, ninguém sabe teu endereço. Minha voz quebrou. Não sei mais o que fazer, não sei mais aonde ir. Só havia silêncio. Fiquei ali sentado não sei quanto tempo, horas ou minutos. Perdi a noção do tempo. Estava no ponto mais baixo, mais vazio da minha jornada. Não tinha mais esperanças nas quais me apoiar. Não tinha mais lugares para procurar. Estava nu diante do mistério,
ou de uma mentira. Foi então, só então, na minha pequenez, que eu vi algo diferente. Foi uma lágrima que funcionou como uma lente. Ou talvez fosse a exaustão que tinha finalmente silenciado os pensamentos. Através da lágrima, eu consegui ver uma estrela diferente. Não era como as outras, ela brilhava diferente. Não piscava como piscam as estrelas, esta ardia. Como tinha passado noites inteiras sob o mesmo céu e nunca tinha visto, porque não estava olhando, respondeu algo dentro de mim. Porque procurava em lugares fechados, sob tetos e paredes, porque seus olhos estavam fixos em portas, casas e pessoas, respondeu essa voz dentro de mim. Levantei-me não por decisão racional, não porque tivesse formulado algum plano. Levantei-me e resolvi seguir aquela estrela. A estrela estava a leste de onde eu me encontrava. Comecei a caminhar, passos incertos. Parte de mim ainda duvidava. É só uma estrela, deixa para lá. Você está delirando de cansaço, fome e ilusão. Mas meus pés continuaram andando. Deixei Belém para trás. Deixei suas ruas, casas, sinagogas e mercados. Deixei as construções humanas onde tinha procurado o amor e não encontrara. A cada passo, o barulho da cidade diminuía. As vozes se dissolviam. Era uma noite limpa, terra, campo e agora silêncio. O terreno começou a mudar, não era mais ruas de pedra de Belém, mas terra batida, depois grama, depois algo acidentado. Então vi uma luz diferente, não a luz da estrela do céu, mas uma luz terrena, pequena, vinda de uma gruta, de um estábulo. A estrela estava parada exatamente em cima daquele lugar. Meu coração, que estava morto, que depois despertou, que depois se decepcionou, que depois se despedaçou, meu coração agora começou a bater diferente. Não rápido como bate no medo, não forte como bate na paixão. Era outra coisa que eu não sabia explicar. É ali, algo falou dentro de mim. Aproximei-me devagar. Havia um respeito crescendo dentro de mim, uma reverência que eu não sabia de onde. A entrada da gruta estava parcialmente coberta. Parei na entrada e olhei dentro. O que vi não sei descrever, não pela insuficiência das palavras, mas pela superabundância do que eu estava vendo. Parecia uma cena simples. Havia uma mulher, jovem, ou talvez sem idade, sem rosto, diante daquela serenidade que está o nosso tempo. Estava sentada sobre a palha e em seus braços, envolto em pano simples, um recém-nascido. Ao lado, um homem com mãos grossas e olhos de protetor. Ele olhava para a mulher e a criança com devoção, que fazia todos os amores que eu havia perguntado virarem cera. Mas não eram eles ainda que me prendiam o olhar. O que me prendia o olhar era aquela criança. Havia algo naquela criança. E ela simplesmente dormia.
Dormia com aquela paz absoluta que só os recém-nascidos conhecem. Mãozinhas cerradas, pálpebras delicadas fechadas sob os olhos, que ainda não tinham visto o mundo que viera iluminar. Respiração suave, regular e confiante. E então eu soube. Era ele. Aquela criança era o amor. O amor que eu procurava nos prostíbulos não estava ali porque tinha confundido amor com luxúria. O amor que eu não encontrara nas tabernas não estava ali porque tinha confundido amor com camaradagem. O amor ausente dos palácios dos poderosos era porque tinha confundido amor com poder. O amor que não habitava nas sinagogas era porque tinha confundido amor com conhecimento. Mas aqui nesse lugar impossível, nesse estábulo, aqui o amor tinha feito a sua morada. Encontrei, sussurrei para mim mesmo. Caí de joelhos. Não foi decisão. Minhas pernas simplesmente não podiam mais sustentar diante daquela presença. A mulher olhou para mim. Seus olhos não tinham surpresa, como se ela já esperasse. Não tinha medo, como se soubesse que eu não trazia ameaça. Tinha apenas acolhimento. Uma ternura tão profunda que me fez chorar novamente. Aquelas eram antes de desespero, estas eram de reconhecimento, de chegada, de estar em casa. Eu tentei explicar palavras tropeçando uma nas outras para ela. Procurei em toda Belém, nas casas e palácios, nos templos e mercados. Perguntei a todos e ninguém sabia onde estava o amor. Ela sorriu, não disse nada, apenas olhou para a criança em seus braços. E naquele olhar, ela me disse: está aqui. O amor não estava onde eu tinha procurado. O amor tinha escolhido uma gruta, palha, pobreza, desproteção. Não tinha escolhido nascer num palácio, tinha escolhido nascer em um estábulo. Toda a minha busca, todas as portas fechadas, toda a desilusão, nada foi em vão. Compreendi que no fundo cada decepção tinha sido necessária. Eu precisava descobrir onde o amor não estava para poder entender aonde ele estava. O homem que estava ali aproximou-se de mim, colocou a mão em meu ombro, não disse nada, não precisava. Seu toque dizia: você chegou, é isso que importa. Posso? Perguntei à mulher, estendendo hesitantemente as mãos na direção da criança. Ela olhou para o menino e depois para mim e assentiu. Com uma delicadeza que não sabia possuir, tomei aquele pequeno peso em meus braços. Ele continuava dormindo, alheio ao momento transcendental que era para mim. Segurei o amor nos meus braços, e o amor era tão pequeno que cabia neles, tão frágil que eu, com minha força mortal, poderia machucá-lo, tão dependente que precisava de mim, eu que tinha passado a vida toda precisando de algo, e finalmente encontrara alguém que paradoxalmente precisava de mim. Encontrei o amor, repeti em voz baixa no seu ouvido. Era um dom. Entendi que não tinha sido eu quem o encontrara. Tinha sido ele quem se deixara encontrar. Tem sido ele quem
Tinha sido Ele que colocara aquela voz no meu caminho. Tinha sido Ele que acendera aquela faísca de desejo. Tinha sido Ele que me conduzira através de todas as desilusões necessárias. Não sei quanto tempo fiquei ali. O tempo naquela gruta parecia funcionar diferente. Mas quando finalmente, com reverência infinita, devolvi a criança aos braços da mãe, eu já era outro. Sentei-me na palha ao lado do pai. Ele me ofereceu pão. Comi em silêncio. Era apenas pão, mas tinha mais sabor do que qualquer outro pão. A mãe cantava baixinho para a criança. Era uma canção simples, sem palavras, elaboradas naquela hora. Apenas uma melodia que uma mãe canta para o seu filho. O pai sorriu, um sorriso compreensivo. Todos procuram, respondeu com voz tranquila. Pausou olhando para a criança. Poucos procuram numa gruta. Ninguém espera encontrar um Deus no estábulo. A mãe me olhou em seus olhos, vi algo que faria eco no meu coração por todo o resto da minha vida. Ela disse suavemente: o amor só pode morar onde ele é recebido. E só pode ser recebido por corações que se esvaziaram de tudo. Precisei esvaziar-me completamente, eu entendi. Naquela noite escura, naquele muro, quando não tinha mais aonde procurar. Precisei tornar-me vazio para poder ser preenchido por Ele. E agora, perguntei mais para mim mesmo do que para eles. Agora o que eu faço? Agora, o pai respondeu, agora você mora nele e ele mora em você. Não entendi na hora. Passei aquela noite na gruta. Pensei nos lugares onde tinha procurado, nas pessoas que tinha conversado. Elas também precisavam saber aonde mora o amor. E decidi que daquele dia iria dizer a todas as pessoas aonde mora o amor. Mas alguns talvez já ouviram e não deram importância. Alguns até viram a estrela e não seguiram. Alguns nem chegariam perto. Quando a primeira luz da manhã começou a filtrar-se pela entrada da gruta, levantei-me. Preciso ir, disse a mãe ao pai. Ela sentiu compreensiva. Mas você voltará. Não era pergunta, era afirmação. E ela estava certa. Voltarei, sempre voltarei. Como poderia agora ficar longe? Ajoelhei-me uma última vez diante da criança. Ele estava acordado agora, olhos escuros e profundos, abertos, olhando para mim com uma intensidade que não deveria estar no recém-nascido. Obrigado, eu sussurrei no seu ouvido. Obrigado por deixar-se encontrar. Obrigado por morar entre nós. Obrigado por ser pequeno o suficiente para caber nos meus braços, mas grande o suficiente para preencher o meu vazio. Saí da gruta com o sol nascendo. Tinha entendido finalmente. O amor não é algo que se possui. O amor é uma pessoa. E essa pessoa tinha vindo morar entre nós. Morar numa gruta em Belém, morar numa manjedoura, morar em braços estendidos que se oferecerão numa cruz, morar em cada coração que se esvazia para recebê-lo, morar em mim,
morar em nós. E eu finalmente o tinha encontrado. E Ele misericordiosamente tinha feito de mim a sua morada. E o nome do amor é Jesus. Creio em Deus